Boa noite, pessoal. Só um instante que eu vou fazer o compartilhamento. Só ver aqui quem que tá aqui já no, na live. Ó, o Léo, John, seu upload tá normal. Ele tá normal, mas meu OBS tá vermelho. Será que é o YouTube? Olha, ontem pra mim não deu pra eu fazer live. Ontem pra mim caiu duas vezes. Oi, aí, Frágil, como é que você tá? Boa noite. Já compartilhei no grupo lá, John. Ah, valeu, Frágil. E aí, Léo? O Léo é o outro Léo, o Kickover. E aí, Kickover? Como é que você tá? Então, eu não tô no. Ontem não deu pra eu poder finalizar, mano. Fiquei chupando o dedo pra ver o final do jogo. É um vacilo. Deixa eu só compartilhar aqui no Discord, pessoal. Só um instante, tá bom? Tá aqui Discord. Aqui. E deixa eu ver, cadê? Aqui. Beleza, voltando aqui no YouTube. Aqui, entrando no vídeo. Deixa eu dar continuar aqui. Meu BS fica vermelho. Nossa, é um saco isso aí, ô Léo. Só diminuir aqui pra mim a qualidade. A gente pode usar o 720, pessoal, quem puder. Mas foi só net? A minha aqui tá normal. Eu acho que. Eu não sei o que houve ontem, mano. Ontem foi estranho. Tava com 4 de upload. Tava caindo. Bom, pessoal, eu tava aqui em Niflheim, tá? Tava fazendo uns farm aqui de coisas pra. Pra história secundária. Deixa eu voltar pra história primária pra gente poder finalizar o jogo. E colocar aqui a minha armadura das Valquírias, né? Porque eu nem enfrentei as Valquírias à toa, né, mano? Eu enfrentei as Valquírias pra matar as Valquírias. Que eu tava aqui? Não lembro o que eu tinha aqui. Será que é isso aqui? Acho que era isso aqui que eu tava. Vou comprar uma placa de captura pra games antigos. Se você tem uma pra me indicar, tem a EasyCap.
Léo, o Rei Léo, ele faz com a Easy Cap. Ela é baratinha. Easy Cap. Eu acho que ela é de 40 a 60 conto, uma coisa assim. Beleza. Supostamente as fendas do reino guardam algum terrível segredo que Ivaldi queria esconder, mas... Eu tava Midgar. Ah, beleza. Eu perdi toda a live de ontem, tá, pessoal? Então, tipo, algumas coisas não vai estar seguindo a ideia da última live que tá no canal. Mas, tipo assim, foi pouca coisa. Eu tenho mais. A imagem fica ruim, 480p. É, ela fica assim. A que eu tenho aqui. Como é que eu chamo mesmo? Deixa eu ver se consigo achar o nome da minha aqui. Minha. Tá, eu achei aqui. Deixa eu colocar aqui. Ela captura em até 1080. Só que ela precisa de um shifter lá pra você. Utilizar dois cabos HDMI num componente só. Aí tem que comprar parte. Essa que eu coloquei aí é a que eu tenho, entendeu? Ela é uma placa de captura, dá pra fazer vídeo e dá pra fazer streaming por ela também. Só que pra fazer o streaming. Aí você precisa desse shifter, que ele vai dividir a imagem de um HDMI em um cabo só. Aí esse cabo você vai colocar direto no computador. Que ele tem que ter entrada HDMI também, né? Ele tem entrada também do. Aí tem que fazer a mesma coisa também. Mas ela captura em até 1080p essa daqui. Eu paguei nela, deixa eu ver. Apertei errado aqui. Então, pessoal, eu tenho aí também as Valquírias, tá? Eu tô derrotando todas elas. Na verdade, já derrotei as 8 Valquírias. Falta só a rainha. Que eu vou enfrentar depois que finalizar o jogo. Ah, tá, beleza. Dá pra jogar Super Nintendo? Dá pra jogar Super Nintendo. De boa. Normal. Ela tem a entrada HDMI. E ela vem com. Como é que fala? Ela vem com um adaptador pra cabo de áudio e vídeo. Na verdade, o cabo que ela vem, ele é até daquele. Que tem azul e verde, eu esqueci o nome do cabo, é o. Ai meu Deus do céu, como é que é o nome do cabo? Caramba, eu esqueci o nome do cabo. Então, eu paguei na época. Eu paguei 240.
240, 260, uma coisa assim, 220. Foi uma coisa assim, foi um número redondo lá que eu paguei. Se Isso, vídeo pretende componente, ativar cabo todo componente, o mundo no isso. vácuo, é melhor ter certeza. Ela vem com adaptador Não de cabo conhece componente. Achar nosso próprio caminho? Droga. Foi daqui que Tyr se jogou e a pedra da unidade o protegeu. Pronto? Pronto. Bom, se esse é o fim, capazes, foi uma honra. Tenha fé. Aí no cabo componente também, acho que também pega 280. E acho que não sei se é 200. Não, pega 280p também. Isso é incrível. Cabo componente. Eu achei que ia ter. Eu uso cabo componente no PS3. Vou ver. Não, beleza, pode ir lá. É bem de boa ela, tá? Como posso ficar tão enjoado sem estômago? Qual é? Foi demais! Olha! A torre! Sabia que tinha alguma coisa aqui embaixo! Incrível! Como esconder algo que existe em todos os reinos? Lançar no espaço entre eles. O velho Tyr era esperto! E Jotunheim fica do outro lado? Acho que não. Não se passa por Vanaheim para chegar ao pico de Midgard. Mas como vamos usar? Sugiro que dê uma olhada, mas cuidado, os desafios de Tyr não são tão simples como parecem. Deu pra notar. Bom, não tem muita coisa. O pedestal. Esse aqui é tipo um quarto do pânico. Eu vou ativar aqui um item aqui e vai vir um monte de inimigo pra cima da gente. Mas beleza, a gente tá upado bem. Ah não! Pegou a pedra! A torre tá absorvendo a energia da pedra. Tá acontecendo algo! Tá se mexendo? Tá sim! Sabe o que fazer? A pedra cumpriu seu papel. O feitiço de Tyr está se realizando. Bold Story 144. Valeu por seguir meu PS4. Valeu mesmo. Depois daquela queda, nada pode ser pior. Thanks for the follow. Opa, não. Isso aqui é bem pior. Atrás de você! Isso é chato! Mais chato que ele, só os outros. Pulando em cima da gente, esse bicho vai dar mais. Ah, que bom que acabou. E aí, Regis, como é que você tá? Salve! Onde estamos agora? Acho que hoje dá pra gente finalizar, mano. Hoje a gente vai até o final desse negócio aqui. Acho que vamos lutar. Vai, toma cuidado! Cara, como eu odeio esses elfos, mano do céu. Elfo é um bicho muito chato. Aí, já começou a desgraça já. Bicho escroto esses elfos, mano. Sei como é que ele me acertou. Só falta ataque único só nele, só. Porque eles são muito chatos.
Aonde vai levar a gente depois? Eu... Suave na nave, meu. Suave, mano. Só sofrendo um pouco aqui com... com os elfos chatos da vida. Nossa, estão vindo. Tô junto com você. É só um bicho chato, mano. Não, cara, não era pra fazer isso, não. Oh. Quando quiser. Não, sai do rage. Cuidado! Acho que já chega disso. Ai, que foda. It must be hiding, né? Isso não vai ser bom. Outro entrou ao mesmo tempo. Bem justo mesmo. Nossa, já morreu. Morreu o troll. Desculpa, não tô pronto. Vamos matar logo, você vai? Não tá brincando, não. Vai ser chato, então vamos matar logo você. Tá. Acho que agora acabou. Paramos. Acabou. Acho que acabou. É, mas onde estamos? Olha, voltamos pra Midgard. A ponte tá ali. Conseguimos. A torre voltou ao seu lugar. Agora a sala de viagem de Tyr pode nos levar a Jotunheim. Como Tyr fez isso? Odin suspeitava que o gigante tivesse alguns restos de essência criativa primordial dos Jotnar, o material que constitui os reinos. A Pedra da Unidade foi criada a partir dessa essência. Confiar isso a um forasteiro, mesmo que seja Tyr, mostra como eles estavam desesperados. E olha, agora a gente pode acender os braseiros e ver no que dá. Certo, é o último. Gondo. Aí. Deu uma magia aqui pra poder suprir aqui as defesas da magia das Valquírias. Ah, é por isso que eu tinha um espaço aqui. Ah, qual que é o poder meu? Cadê? Ele é um poder raro, não lendário. Não, não é isso aqui não, caramba. Cadê ele? Vai, cadê? Aqui. Magia pra diminuir o dano das Valquírias. Que a gente vai... em breve a gente vai enfrentar a Rainha das Valquírias. Tem que usar o salão lá pra voltar pra Jotunheim. E finalmente jogar as cinzas da mamãe do Atreus. Da mulher do Kratos.
E aí, Patrick, como é que você tá? Tudo bem contigo? Não, cara, sei hoje, que hoje dá pra finalizar, mano. Hoje. Mas é melhor encobrir nossos rastros. Os corvos de Odin vão avisar que a torre foi restaurada. E ele não pode se aproveitar do nosso trabalho. Pois bem. Jotunheim. É agora! Lá vamos nós! Calma, espera um pouco. Isso não vai dar certo. O quê? Não tem cristal de viado. Tyr deve ter usado os próprios olhos para refratar a energia. Sua última medida de segurança. Mas você tem olhos iguais aos dele, Mimi. Eu tenho um olho. Um! Odin arrancou meu outro olho justamente pra me impedir de viajar. Desculpe, rapazes. Achei que funcionaria. O que Odin fez com seu outro olho? Deve ter guardado, mas tem 1000 lugares possíveis. A gente chegou tão longe. Tem que ter um jeito. Olha, é só um chute. Mas por anos eu vi Sindri, às vezes Brock, espiando perto da montanha quando Odin vinha visitar. Eles podem saber de alguma coisa. Brock e Sindri! Beleza, então não foi dessa vez que a gente foi pra Jotunheim. É muita coisa. Bom, beleza. E aí, galera? Oi, gente. Tem uma pergunta. Alguém sabe onde encontrar o outro olho do Mimir? Me desculpa. Na verdade, o Odin me pediu pra... Ele queria construir. Meu Deus. Ele me mostrou, sabe. Recusei. Desculpa, tá? Só uma licencinha. Um pouco. Bom, não serviu pra nada. Sabe, nessa mesma época, Odin apareceu me procurando pra construir uma estátua com algum compartimento secreto. Já que não era uma arma e os Aesir são um bando de canalhas dos infernos, também achei melhor recusar. Mas sei que ele construiu assim mesmo. Qual era a estátua? É aquela do Thor mostrando o saco pra todo mundo no lago. A estátua que a serpente engoliu. Desculpa por isso. Eu já tô melhor. Como a gente vai procurar dentro da cobra? Dentro? Beleza, vamos lá. É melhor a gente perguntar o que a serpente do mundo acha disso. Bom, rapazes, não sei o que nos espera, mas é melhor verificar se seus equipamentos. A trompa de novo. Os equipamentos estão de boa, cara. Tô forte. Você quer ver? Ó. A gente tem bastante força, defesa. Tem bastante rúnico também, recarga. A gente tá bem na fita. Pra terminar o jogo, o modo história normal tá de boa. Mimir quer assustar, gente. Acha que pode estar no estômago. E ele vai deixar vocês entrarem na boca dele pra procurar. Oh, sério? É bom. Ele não tá muito afim também. Ai, que da hora. Depois vai ser só matar o Baldur e GG. É, depois tá bem perto do final.
Talvez eu vou lá, faço o final secreto também, né? E talvez eu tente matar a gente vai fazer isso mesmo? A rainha das Valquírias depois que a gente finalizar o jogo. Você não precisa vir junto. Bom, não vou tipo, ficar eu posso fora. Fazer agora também, sabe? Antes de ir pra lá, mas eu quero finalizar o jogo. Vou tomar um banho, mas vou deixar a live aberta aqui. Beleza. Possivelmente quando você voltar, já vou estar na luta do Baldur já. Por mim, pode remar pra longe da boca da cobra gigante. Quer enfrentar a Valkyria, Atreus? Vou enfrentar a Valkyria, mas sei não, hein? Melhor não, hein? Olha, olhando pra gente. Passei por muitos lugares estranhos, mas esse aqui é novo. É, também nunca estive na barriga de um gigante. E você, pai? Não que não estivesse tentando. Esse tipo de reação já devia ser esperado agora. Barriga da fera. Engraçado, eu costumava sonhar que me devorava. Sonhos não devem ser. Não é medo. Só lembrei de uma coisa que senti quando era criança. Vamos achar a estátua. E aí, Murilo, como é que você tá? Obrigado por ter comparecido ao canal aí. Valeu mesmo. Não dá pra ver nada, só o suco gástrico do. O cheiro não é tão ruim quanto pensei. Lembra a cerveja de Urze fermentando. Até que agradável. Você é estranho. Ai! A água queima um pouco aqui. Isso é água, né? Sim, a maior parte. Será que tem algum corvo doidinho aqui dentro? Aqui? Ali, o martelo. Tô bem, like. Muito obrigado pelo like. Vou dar a volta ali, só pra gente pegar um negocinho aqui. Acho que ficar não seria exatamente a resposta, né? Por ali. Pedra de restauração aqui. A gente tá quase finalizando o jogo mesmo. Tá, beleza.
Acho que não tem nenhum corvo do Odin aqui dentro, não. Sabe onde Odin escondeu seu olho? Não, não é como se eu enxergasse por ele. Isso, cai, idiota. Ai, tô ferrado pra cair mesmo. Então tá dentro do martelo. Isso é um olho. É melhor enfiar na minha cabeça para guardar em segurança. Cuidado, devagar. Obrigado, cara. Tava com saudade do meu campo de visão. Tem mais um baú aqui extra. Da fortuna. Vamos pegar o nosso barquinho. Usar para fora daqui. Não posso dizer que me sinto completo, mas já é um começo. A Bifrost está intacta. Vai servir. Já temos tudo o que precisamos. Finalmente, vamos a Jotunheim. Nada vai impedir a gente. Rapazinho, é melhor não provocar o destino. O destino é só uma mentira contada pelos deuses, sim, claro. Você e seu pai são parecidos mesmo. Difícil ver o... A escuridão. Como a gente faz pra sair? Vamos se avisar. Segure firme! O que tá acontecendo? Bom, isso me deu um pouco de medo. Nossa presença tá irritando o estômago de Jormungandr. Não. Tem algo errado. Caramba, tinha uma pedra no meio do caminho. O que ele tem? É bem ruim. Que bom que acabou. Estão atacando ele? O que é isso? Vamos rápido. Concordo, cara. Segure bem, tente se equilibrar. O barco tá virando, eu vou. Eu seguro. O que houve com ele? A gente fez isso? Não. Outra coisa. O gigante morto. Por que a serpente nos deixaria aqui? Olha! Freya, ela ainda é confiável, né? Até temos certeza. Fique longe. A serpente do mundo? O que aconteceu? Pensamos que você saberia. Você está longe de casa. Estou procurando meu filho. Vocês dois me ajudaram a ver melhor as coisas. Você não sabe onde ele está? Não. Mas os bosques e campos falam seu nome.
Sei que ele está aqui em Midgard. Quando viu por último? Faz tempo. Antes até de você nascer. Por que está tão longe de mim? O que foi? Aconteceu algo. Ali! Ele vem andando debaixo d'água? Ele não vem nadando, não. Eu imaginei que se machucasse aquela cobra, acabaria atraindo vocês dois. Vocês têm ideia, alguma ideia, do que me custaram? Meu filho. Mamãe. Mãe. Eu estou aqui. Não fuja. Eu não vou sair daqui, mãe. Sei que continua com raiva. Sei que o que você sente não mudou, mas eu quero... Quê? Como eu me sinto? Como eu me sinto? Eu passei os últimos 100 anos sonhando com esse momento. Eu ensaiei tudo o que eu queria te dizer, cada palavra, para você entender exatamente o que roubou de mim. Mas agora eu entendo. Eu percebi. Eu não preciso que você entenda nada. Eu não preciso mais de você. Não, pra trás, Kratos. Você não tem a ver. Esse caminho... Vingança... Não vai te trazer paz. Eu sei. Você... Depois eu cuido de você. A família primeiro. De novo. Tem um pau, tio. Você tem que ir, por favor. Não, ele vai me ouvir. Tá com energia verde, cara. Nem vou usar essa magia. Não preciso de ajuda. Eu posso só na porrada, só que você do jeito que me protegeu? Sua bruxa egoísta! Você ficar pelão, eu vou usar você. Por enquanto. Falei pra parar! Roy! E aí, Edilson, salve. É melhor você se virar, garoto. Não vai ser bonito. Não vou deixar você machucá-lo. Não, garoto. Certo. Pare. Não, Atreus. Na boca dos estrômagos. Está sangrando. Respire, garoto. Respire! Não é meu sangue. O que é isso? Eu tô sentindo... Ah, entendi. Chegou bem no final do game. Eu posso sentir tudo. Ele ficou vulnerável? Thank you.
veia quer matar a gente. Não. Pode ouvir o vento? Estamos nos movendo. A flecha! Baldur acertou. O Visco? Na alça da Aljava, sim. O Visco feriu ele. Freya disse que era maligno. Ele não foi só ferido, quebrou o feitiço. Ele pode morrer. Creio que sim, a memória está voltando. Agora ele se lembra. Fazer nada não? Ela tá controlando aquela coisa? Fiquem fora disso. Eu posso falar com ele. Não, mulher. Não pode. Ele quer te matar. Você não pode me deter. Ninguém pode. Cadê ele? Ele pode me matar. Eu vou protegê-lo. Não vou deixá-lo morrer. Que comovente. Tudo isso vai acabar logo. Ali. Pare com isso agora. Incrível. Vamos na porrada com você. Quero usar machado com você não, cara. Vai só na porrada, só. Maravilhosa! Eu sinto! Congelado! Pare de machucar, meu filho! Acha que isso vai me segurar? Ai, droga. Ele colocou um machado. Ah, tá. Eu não ia usar, porque eu não vi. Nossa, tá difícil agora, hein? Não, Atreus, não é pra... Aperta ali, Atreus, ô... Ei, Ruivinha, salve, boa noite, deixando meu like. Muito obrigado pelo like. Valeu, Ruivinha. Estou ótimo! Ah, nunca me senti tão vivo! Parem! Viva!
Não, caramba, tira. Tô na porrada só. Não vai dar, né? Tô na porrada, né? Então... Chateou o Bangu agora, hein? Ele apanha. Incrível! Cara, como você gosta de sentir dor, mano? Sentir dor não é tão bom. Meu Deus, o cara gosta de apanhar. Eu não gosto de apanhar não, cara. Deixa eu pegar minha energia aqui, cara. Vai, gente, volta a concentrar no C aqui, ó. Cara, é... Cara, daqueles caras viciados em apanhar, mano. Ô, caramba, aperta aí. É maravilhoso! Eita, saiu mais um. Mas gente aqui pra atrapalhar a gente. Caramba, não tá usando coisa, velho? Ui. Cabeça, na cabeça, perto da cabeça. Sonhe! Eu vou te matar! Atreus! Fique longe do meu filho! Não precisa fazer isso! Ali! Impeçam-o! Por favor, já teve sofrimento demais! Ah, cala a boca, mãe! Não! Que foda, mano. Olha os combos de tag. Nossa senhora, mano, que foda.
Eu quero agradecer. Os dois. Vocês fizeram o que o pai de todos não conseguiu. Nunca me senti tão vivo. Que ironia, hein? O quê? E por que você não morre? Então, tá vendo? Nossa maneira, né? Tá descendo. Chamou ele de Creighton? Acha que pode? Eu acho que eu posso. Precisa sim, tá no final, tem. Trabalha desse jeito, tia. Se você não quer, chama outro pra fazer o serviço. Time event com a Atreus e não tem. Ah, tá.
Nossa, agora começou o jogo forte agora. Muito bem, garoto. Vai logo. E aí, Undan, salve, Mito. Boa noite a todos. Boa noite. Para. Por favor. Está derrotado. Não é ameaça. Você não vai mais nos atacar. Você não vai tocar nela. Eu não preciso da sua proteção. Se aguenta. Não é, mãe? Não importa o que eu fale ou faça, você... Você fica se metendo na minha vida! Eu só queria proteger você. Eu... Cometi erros. Eu sei. Mas você está livre. Já tem o que queria. Tente me perdoar e nós podemos começar de novo. Não. Não. Não dá. Porque eu nunca vou te perdoar. Você tem que pagar por toda a vida que roubou de mim. Eu já paguei. Eu já paguei. Mas se só isso vai te deixar melhor? Se minha morte consertar tudo, não vou te impedir. Eu sei. O quê? Não, pai! Eu te amo. Eu te amo. Você liga! Você podia ter ido embora! O ciclo termina aqui. Devemos ser melhores que isso. Cada reino. E sua alma vai alimentar o que há de pior em Hell. É a minha promessa. Ele salvou sua vida. Ele tirou tudo de mim. Ele tirou tudo.
Você é só um monstro que espalha crueldade e fúria. Você nunca vai mudar. Então você não me conhece. Conheço bastante. E ele? Garoto, escute bem. Sou de uma terra chamada Esparta. Fiz um trato com Deus em troca de minha alma. Matei muitos que mereciam. E muitos que não. Somos os deuses que escolhemos ser. Não deuses passados. Devemos ser melhores. Bom, acho que somos os vilões agora. Aos olhos dela, sim. Mas não é ela que pode decidir isso. Vamos terminar a jornada enquanto ainda tenho forças. Beleza. Sei que salvá-la era a coisa certa, mas ela parecia tão maligna no fim. Maligna não. Sinal do crepúsculo, um troféu dela, conquistado. Rapaz, o filho. A morte de um filho não é fácil de superar. Mas ele ia matá-la. Ela morreria para que ele vivesse. Só um pai entenderia isso. Você me deixaria te matar? Se isso fizesse você viver. Sim. Olha, isso não foi fácil para ninguém, cara. Mas acho que todo mundo concorda que foi a decisão certa. O mundo é um lugar melhor com a Freya. Ela só precisa de tempo. Vai se acalmar. De volta ao Templo de Tyr. Pela última vez. Jotunheim nos espera. Hilda! Por que Baldur falou aquelas coisas? Odin deve ter falado que se ele seguisse vocês, a Jotunheim acharia a cura. Deve ser mentira. Por que o Visco quebrou o feitiço? A magia Vanir é poderosa, mas as regras são confusas e ambíguas. Deve fazer sentido para uma bruxa. Mas é tudo contrário. Baldur foi o maior presente de Odin para Freya. A única coisa que ela amava desse casamento. Ela só queria poupá-lo da dor e poupar a si mesma da perda. Mas esses impulsos podem fazer bons pais tomarem decisões idiotas. Beleza, pessoal, eu vou tentar matar a Rainha Valkyria aqui em live. Mimir, não entendi por que você quis trabalhar pro Odin. Na época eu ainda era jovem o bastante para ter ambição. Percebi que os deuses Aesir eram muito poderosos, mas eram desprovidos de estratégia, foco e conselho sábio. E eu ofereci tudo isso fielmente. Então, o estranho de uma ilha distante acabou ao lado de Odin, ganhando a confiança que ele só tinha por si mesmo. E esse poder, rapazinho, devo confessar, tem suas vantagens. Tá, mas é o Odin. Nunca falei que sou perfeito, rapaz. Só inteligente. E às vezes, nem tanto. O que você fez pro Odin ficar tão irritado? Bom, por muito tempo, meu trabalho foi ajudar Odin. Eu era ótimo nisso. Aos poucos, quando passei a ligar mais para pessoas e o mundo, meu trabalho passou a ser contê-lo. Para protegê-lo de si mesmo. Ao servir a paz, eu também servi aos interesses dele, é verdade. Mas ele viu como traição. Aqui derrotar ainda. Desconfiado dos meus motivos, mas querendo preservar o meu cérebro, ele me prendeu numa árvore e adotou o passatempo de tortura casual. Bom, ainda bem que a gente apareceu para cortar sua cabeça. Sim, rapaz. Foi muita sorte. E aí, tio? Quer brigar? Botei. Ah,
É, então vamos matar um trollzinho. Devastação de Nemeia. Ataque único leve. Isso que é legal, ó. Legal. A gente coloca aqui agora. É. Vamos tentar enfrentar a Valkyrie, só tenho que lembrar onde é que eu consigo chegar nela ali. Mas eu acho que é por aqui. É, por aqui mesmo, tá certo. Vamos aqui então enfrentar a Rainha Valkyria. Vamos dar um jeito nela aqui. Vamos ver se a gente consegue, né? Pode ser que eu não consiga. Nossa, você voltou. Oi? Acho que ela não pode ouvir, rapaz. Os elmos devem conter só uma pequena parte delas. O resto deve estar indo a Valhalla, tentando consertar a bagunça feita por sua ausência. Não, mas tem como falar com elas aqui, deixa eu ver. Mina, quem é ela? Gunnara, senhora da guerra. Depois de algum conflito de qualquer tamanho, era a primeira a aparecer escolhendo espíritos dignos para Valhalla. Uma tarefa horrível, mas ela se orgulhava. Ah, Gondo. A bela Gondo. E aí? Hã? Só isso? A bela Gondo não tem nenhuma história? Ah, perdão, rapaz. Quando vejo Gondo, sempre fico sem folha. Gondo tinha uma língua afiada. Mente aguçada, e era tão formosa que literalmente enlouquecia os homens. Odin a proibiu de pisar em Midgard, pois loucura não é bem-vinda em Valhalla. Essa é ninguém menos que Girdrico, mestra de armas em Valhalla, responsável por armar e treinar os Enheriar de Odin. Os o quê? Seu exército pro Ragnarok, o motivo da existência de Valhalla, aliás. Os Enheriar esperam em um grande salão. Bebendo, comendo e fornicando sem parar. Quando e aí, Ragnarok Patrick? Começar, Odin vai convocá-los para lutar por ele. Girdrifull tem muito trabalho treinando esses caras. Mas seria uma boa Valkyrie pro Valkyrie Profile. Matou o Baldur? Já matei ele. Essa, meus amigos, é Kara. Valquírias são voláteis por natureza, mas Kara, essa moça é a tempestade em pessoa. Tempestade? É. Calma e controlada. Até que o clima muda e a fúria da tempestade se libera. Era até bonito de se ver. Se você achasse um abrigo adequado, suas lágrimas lavavam os campos de batalha ensanguentados. Deixa eu ligar o portal aqui. Espero que não caia. Ah, meu Deus, se cair agora é sacanagem.
Pô, mó ruim de ver, mano. Essa é Rota, a seletora dos mortos. Todas as valquírias não fazem isso? Não exatamente, embora sejam mais famosas por isso. E embora esta seja a sua maior responsabilidade. Você viu o que acontece com os mortos sem o julgamento das valquírias? Relíquias. Isso mesmo. Rota, Gunnar, Skuld. Sem elas organizando o pós-batalha, Hel fica cheio de almas que pertenciam a Valhalla. Uma situação lamentável. Rota deve estar abalada. E aqui temos Er, a curandeira. Uma valquíria curando? Estranho. Er era estranha, para ser sincero. Bem tranquila, bem calma. Suas irmãs eram uma maré violenta. E Er, uma onda gentil. Ela curava os ferimentos de deuses e mortais. E até de um sábio supremo que certa vez bebeu demais e caiu de uma montanha. É, não me orgulho muito disso. Tá ok. Esse mapa do tesouro. Ah, terminei os mapas do tesouro, tinha um aqui. Hoje a supremacia rúnica, lendário que também receber durante ataque rúnica dos recebido em 30%. Isso aqui é bom pra colocar. Elas nem imaginam. Ah, aqui o rosto. Ganhei mais um troféu ainda, de finalizar o jogo ainda. Falta pouca coisa pra fazer. Ora, ora, Hildar, senhora da batalha. Na verdade, ela se dava muito bem com Odin. Já com as outras valquírias, nem tanto. Ela passava a maior parte do tempo em Midgard, observando a discórdia entre os vivos e às vezes semeando um pouco também. Ela vivia pelo conflito. Alguns dizem que ela era o conflito. O que aconteceu com ela agora que está livre? Deixa eu só colocar aquele item ali. Que ele é bom, mano. Deixa eu ver aqui. Se dá pra colocar aqui. No lugar disso aqui. Isso aqui é 30%. Aquilo lá é 15%. Deixa eu ver se... É. Assim mesmo. Ouro. Filha de um chefe poderoso. Ela morreu defendendo o pai de um ataque de salteadores. Orun foi levada até Valhalla, onde escolheu devotar o pós-vida à busca pelo conhecimento acima de tudo. Uma conduta bem incomum entre toda a bebedeira e banquetes dos habitantes de Valhalla. Como ela virou Valquíria? Odin? Ele se identificou com a sede de conhecimento de Orun. Ele a recomendou como historiadora das Valquírias. Beleza, e aí salve, salve. Salve pra você. Então pessoal. Começa em cima da gente. Que beleza. Caramba, né? Já tem poder de novo. Podem.
Quer saber, mano? Vai dar, não. Não vai dar mesmo. Volto aqui depois. Eles vão fazer o final do jogo, vai. Eu volto aqui depois. Vou upar também. A árvore tá quase no laranja a energia dela.
Não, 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 volta, volta, volta. Passar ali pela coisa eu demora mais. Aí não compensa. É isso aí, Creitão. Cara, mais legal, eu consegui a armadura da Valkyrie aqui. Consegui aquele poder pra diminuir o ataque dela lá também. Mas... Cara, eu achei que seria mais fácil, mas... Não é, mano. Foda. Tá tem que, sei lá, tentar e fazer alguma coisa. Starcafio Poderoso, era seu nome. Se o gigante tivesse algo organizado como um exército, Starcaf teria sido o general. Uma opinião, aliás, que eu deveria ter guardado pra mim. Quer saber? Então conto essa depois. Mimi vai contar a história depois. Eita, quem carregou ali? Lá vamos nós! Nem acredito que vamos ver os gigantes! Bom, se as coisas acontecerem como planejado. Vá em frente, ajuste para Jotunheim e vamos para lá. Provavelmente. Vanarain. Vasferain. Nilferain. Asgard. Sivutepehain. Helheim, Alfheim, Jotunheim. Garoto, a cabeça. Prepare-se. Ah, é. Peguei. Tomara que isso não faça você explodir ou coisa assim. Hã? Não tinha pensado nisso. É melhor a gente conversar mais sobre isso. Não, você vai ficar bem. Pronto. Isso é desagradável! Agora, garoto! Cara, sério, é muito normal ficar carregando a cabeça por aí, né? Devemos estar perto. Bom, o que estamos esperando? Acha que é longe? Vamos ver. Acho que é bem... Nossa, praticamente final do... Uma palavrinha só antes de continuar. Vocês não vão precisar de uma cabeça em decomposição estragando o momento. É melhor eu esperar aqui. Isso é entre você e o menino. Sim. Mas se alguém te encontrasse... Pelos peitos macios e perfeitos de Sif. Vocês conseguiram. Desculpa. A gente tinha que ver isso. Não. Não, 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 não. Tá bom, droga. Tá bom. Cuide da cabeça até voltarmos. Eu consigo... Não, não consigo. Beleza? Pronto. Vamos. Beleza.
Chegamos em Jotunheim. Olha! São os dedos do gigante. Tô vendo o pico mais alto. Logo ali. Chegamos. Verdade. O que tá fazendo? Da hora essa cena. Não tenho mais nada a esconder. Já que o Creighton vai fazer a barba? Podemos ir? Falta tão pouco. Garoto. Cara, que bonito ficou os machados e a Blades, cara. Nossa senhora. O design dela upado no máximo é muito lindo, mano. Garoto. Nada. Só pensei em ter ouvido vozes agora. Oi, tem alguém aqui? Oi. Ih, tem que lugar é esse? Todos devem ter vindo pra cá quando deixaram Midgard, o que sobrou deles. Odin e Thor, estragando tudo pra todo mundo. Quem é o guardião? Onde eles estão agora? Os gigantes voltaram pra casa pra sobreviver. Mas não sei se deu certo. Tá, onde que eu subo aqui agora? Aqui? Deu. Ah, tá. Eu devia senti-los, mas não. Esse lugar tá morto. O que houve com eles? Por que a mamãe mandou a gente aqui? Uma pergunta é respondida e surgem mais duas. Tô sem sininho. Espera! Vai! Tem algo acontecendo. Ele te encostou, quebrou tudo as coisas. O seu machado. É a mamãe. Olha. Ela tá discutindo com os gigantes. Ela conhecia gigantes? Somos nós. Quando conhecemos a serpente do mundo. Mas como? E a nossa luta com o Baldur? Mas isso foi agora. Espera.
Eles sabiam tudo o que ia acontecer. O dragão na montanha. O construtor. Todas as gravuras. Isso é a nossa história. Não. É a sua história. Mas... o que isso quer dizer? Que eu não era o único que tinha segredos. Você não sabia. Ela era uma giganta. Eu sou um gigante. É um gigantinho. Por que ela não contou? Ela nos mandou aqui para encontrar isso. Mas... era só falar a verdade. Sua mãe devia ter bons motivos. Baldo não foi enviado para me achar. Estava atrás dela o tempo todo, sem saber que eram só cinzas. Se ela tinha um plano para nós, eu confio. Seja o que for. Aliás, ela não errou até hoje. Vamos lá. A gente tá tão perto do fim. E aí, Cleitão? Olha só a historinha do seu filho aí. Sim. Nós estamos. Eita, nós. Muito bonito essa armadura dourada da Valkyrie, né, cara? Nossa, foda pra caramba. Beleza. Estamos controlando de novo. Correndo, corre. Só corre assim. Olha, tá bom. É da mamãe. Ela esteve aqui. Ela viu cada passo antes que fosse dado. Como se estivesse com a gente. Protegendo. Nos levando pra casa. Vamos terminar isso. Braço ali, mano. Não sei se aquilo ali é montanha, não. Aquilo ali é um braço, mano. Pai? Não. Vamos fazer juntos. Filho. Bonito essa cena, né? É uma cinza brilhante ainda. Eu te amo, mãe. Os gigantes. Todos eles se foram. Não tem mais nada aqui. Vamos. Bom, eu sei que a mamãe era gigante. Então eu sou parte gigante e parte deus. E parte mortal. Certo. Acho que só não entendi uma coisa.
meu nome na parede. Os gigantes me chamavam de... Loki? Loki. É o nome que sua mãe queria dar quando você nasceu. Deve ter chamado você assim para o povo dela. Mas por quê? Falamos disso outro dia. Vamos para casa. Cinzas da mamãe. Acho que agora faz sentido. Por que ela quis vir pra cá? Ficar com seu povo. Mas ela sabia que estaria assim? Ela queria que a gente visse isso? Queria que a gente contasse ou guardasse segredo? Eu não sei. O que a gente faz? Confio no que você decidir. Ah. Então, por que quis me chamar de Atreus? Não deve ser por um deus. Não. Ele foi um soldado. Um espartano. Um grande guerreiro? Todos os espartanos são. Treinamos desde o nascimento. Nossa vida era disciplina, dever, batalha e morte. A vida era cruel e nós a acolhíamos assim. Mas Atreus de Esparta era diferente. Ele sorria até nos piores momentos. Ele era feliz. Ele nos deu esperança de que, mesmo sendo máquinas de guerra, ainda existia a humanidade em nós. Bondade. Quando ele precisou dar a vida em batalha, seu sacrifício salvou inúmeras pessoas e virou o jogo a nosso favor. Eu levei para casa com seu escudo e o enterrei com todas as honrarias espartanas. Sua lembrança me confortou em tempos difíceis. Uau! Você contou uma história boa. O Mimir perdeu. Ah, beleza. Como é que eu saio daqui? Vai? Aqui. E olha a pedra. Se quiser ir pra casa, eu entendo. Mas aposto que tem valquírias corrompidas por aí pra libertar. Outras pessoas pra ajudar. Talvez a mamãe também tenha mandado a gente pra cá por causa disso. Bom, o que Atreus de Esparta faria? E o que o Loki faria? Que nome estranho. Ainda bem que escolheram o seu. Ver vocês. Acho que já enjoei de toda a simpatia dos anões. O que aconteceu, Mimir? Eles tiraram medidas até demais e depois começaram a discutir por causa do clima. Aonde quer que a gente te leve? Que tal até os confins de qualquer lugar, menos aqui? Tá. Beleza, explorar o mundo. New Game Mais. Pode acessar também das opções. Ok. Tá aqui, ó. New Game Mais. Mas a gente quer fazer mais um finalzinho, então vamos lá pra casa. Meus cretinhos. Preciso avisar, mais tempo se passou e a neve começou a cair quando você matou Baldur. Se tornou outra coisa. É um presságio. Presságio? A chegada do inverno? Não um inverno qualquer. Um grande inverno que dura 3 verões. E quando acabar, começa Ragnarok. Ragnarok, de neve.
Neve. Muita neve. E depois o maldito fim do mundo. Mais ou menos dessa ordem. Outra profecia. Não, bicho. A profecia não espera que isso aconteça por uns 100 invernos. Você mudou alguma coisa. A profecia não contava com você. E Kratos. Ah, vai acabar com o mundo nórdico também, caramba. Oh. Tô falando, é o Fimbo Winter. Dá pra sentir no meu saco. Ah, quero ir pra casa. Esse é dos grandes. Casa. Para com isso. Você tá me deixando nervoso. Uma hora não abre. Não é sua neve. Peraí, você sabe de falar. Coisa. É o fim dos tempos. Como se atreve a me fazer ser a voz da razão? Gente... É só um papo sobre o clima. É uma desligada, né? Ele quer dizer que o Fimbulwinter tá aí, galera. O último inverno dos invernos. Dá pra sentir no meu saco. É. A gente ouviu. Se forem pra casa, tentem ser rápidos. E também não morrer. Ou se não forem pra casa, mesma coisa. Tá. Agora a gente vai embora, vamos lá. Cadê casa? Casa. Cadê a porta? E... Finalmente em casa. Parece que faz um século. É meio gelado. Beleza. Hora de descansar. Vou dormir o inverno todo. Chegamos aqui em casa. Tá bom. Eles isso vão dar uma descansada. Durma. Nem precisa pedir. O que foi isso? Seu arco. Pessoal, muito obrigado aí por ter acompanhado a série do God of War no canal. Valeu mesmo. Não esqueçam do like no vídeo. Comente aí se curtiram a série. Compartilhem com seus amigos aí para mais gente poder estar acessando aqui o canal. E se ainda não é inscrito, se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos, as próximas lives, pessoal. Muito obrigado, valeu. Falou! Atreus, você está pronto? Tô, mas tive um sonho estranho. O Fimbulwinter ia acabar e o Thor veio atrás da gente, aqui em casa. Foi só um sonho. Mas era diferente. Parecia real. Parecia... o futuro. Então vamos nos preocupar no futuro. Hoje, temos outras coisas a fazer. Venha.